Eu tenho vivido num mundo de mortes. Eu vi pessoas que eu amava morrerem. Algumas rapidamente, com um tiro. De outras, não sobrou bastante para poder enterrar. Durante todos esses anos, eu guardei meus segredos. Mas chegou a hora de encarar o meu passado. E se ele vier me procurar, eles terão que enfrentar a morte. Eu quero vingança. Quero que eles saibam que a morte está chegando. E não há nada que eles possam fazer para impedir.